Mostra o carro. Ele tá com o cu ali aqui, ó. O caminhão lá. Bateu no caminhão. Bateu no caminhão. Deu certinho. O cara vibrou. O cara vibrou, moleque. Aí, pessoal, flagrante aí do acidente aí, ó. O problema é aqui, ó. Agora vai. Vai limpar mesmo. Ah, mas ele deve se acostumar a passar aqui. Agora vai. Ele tá limpando. Agora ele vai vir no pau. Já, já. Eu já pego ele aqui mesmo. Não, mas do jeito que ele tá aí, não bate mais não. Sai daí, cara. Agora vai.
naquela valeta da caminhonete. Se em segunda ele não subiria, eu acho que ele vem primeiro, depois ele mete na segunda, porque ele tem uma marcha maior, não dá muita rotação, então tá difícil. Dá sim. Ainda está muito liso. Ele só não escorregou na caminhonete porque já fez a valeta. Viu? Senão ele já tinha pego na caminhonete. É seis vezes. Agora não. Bem pouco não. Oh, agora vai, então vou parar de filmar. Fica ali, ó. Ele quer que eles empurram. Não ajuda, tá muito liso aquilo ali. Não tem condições de você empurrar, você vai cair aí junto. Ah, teve dia que a gente caiu aqui esses dias atrás. Meu Deus, empurrar aí como? Mas eles já estão acostumados. Não.